Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal Adriano TV Modbus. Galera, mais uma novidade, um ônibus aí que muitos estavam esperando para vir aí pelo ETS2. É esse Caio Vitória aqui, ó, Mercedes-Benz, ônibus top, show de bola. Um ônibus que ainda não está sendo lançado ainda, é só uma apresentação aqui do ônibus. Ele vai ser lançado aí junto com RJ Mapa. Se vocês quiserem estar por dentro do dia do download desse ônibus aqui, vocês entram, vou deixar o link aí do Facebook aí, lá no grupo do Mapa RJ, para vocês estarem entrando participando. Vai ser o lançamento do mapa e vai vir junto com esse ônibus aqui. Só que esse ônibus, galera, é individual. Ele vai estar funcionando em qualquer mapa, entendeu? Ele só vai estar liberando um ônibus quando tiver trazendo o lançamento aí do mapa. Aí o ônibus vai vir junto. O ônibus tem várias animações, o ônibus aí muito show de bola. A galera aí tem investido bastante nesse ônibus aí. Esse ônibus ficou massa, da hora, show de bola, galera. O ônibus top. Olha, eu vou mostrar tudo para vocês aí que o ônibus faz, entendeu? Vou mostrar algumas skins feitas, letreiros, entendeu? Vou estar mostrando aí no decorrer do vídeo, beleza? Se você puder aí dar uma força, deixar o seu like aí, se inscrever no nosso canal, a gente fica muito feliz e satisfatório aí, beleza? Então, pessoal, é esse carro aqui, Caião Vitória, um ônibus top aí, motor Mercedes-Benz, animado a porta, abre e fecha as portas. Só vou, eu vou ligar ele um pouquinho para vocês sentirem o ronco do motor. Fecha a porta, ó. E a porta da frente aqui, ó. E também aqui é animado também as alavancas ali, ó lá. Vou estar mostrando o decorrer do vídeo aí, beleza? Tá mostrando o decorrer do vídeo para vocês aí, todas as animações, configurações desse carro aqui, beleza? Então, pessoal, vamos lá pro vídeo então e não deixa de se inscrever no nosso canal aí, fica ligadinho, vou deixar o link do grupo aí do Facebook do Mapa RJ para você estar entrando lá e participando para o dia do lançamento desse ônibus, você está a par aí dos acontecimentos aí, beleza? Que vai ter o dia do lançamento do ônibus junto com o mapa, beleza? Então, bora lá assistir o vídeo então.